O C daqui, ó. Você vê aqui, ó, o C, pegou do esquema elétrico lá, o C do compressor vai na fase, tá aqui, ó. Tudo que tá aqui, o disjuntor aqui, as duas fases passando. Agora bora ligar o R. O R tá aqui, ó. O R, ele vai no comum do capacitor, como tá lá, ó. É o comum do capacitor. O black, olha lá, o black de acordo com o esquema elétrico lá, o black, ó, vai na fase. Cadê o black? E o black do ventilador vai direto na fase. Tudo ok. O red, ele vai no fan do capacitor. Aqui o red indo sozinho. Esse aqui é o fan indo sozinho no capacitor. O Hermes, que é esse aqui, ó, é o S. O S de sozinho do compressor, ele vai no Hermes do capacitor. O IT, que é o branco. Tá aqui o esquema elétrico aqui, ó. O IT vai no capacitor e na fase. Tá aqui, ó. O IT lá ele vai no capacitor, depois ele deriva para fase. Tá aqui, ó. O IT, ele vai no capacitor e deriva para fase. Tudo ok.